Boa tarde, estamos aqui para mais uma sessão do Encontro Brasileiro de Data Science, a sessão de finanças patrocinada pela Damon Investimentos. Antes de começar, eu gostaria de salientar que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e seus convidados, que participam dos eventos e transmissões online, representam exclusivamente a opinião dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar deste evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Tá bom? Primeiramente, gostaria de agradecer a todos os participantes por terem aceito o convite. Hoje a gente tem um time sensacional aqui de pessoas que trabalham com finanças, talvez com um pouquinho de exceção ao Pedro Souza, que é mais um econometrista mais puro, né? Então, deixa eu começar a apresentação rapidamente, meio que seguindo já a ordem das apresentações. Se eu não me engano, a gente vai começar com Luiz Fernando e com Pedro Valls. Luiz Fernando Azevedo fez doutorado com a gente aqui na Escola de Economia de São Paulo, sob orientação do Pedro Valls. E depois de muitos anos trabalhando no mercado como economista, seja no Bradesco, na Rosenberg Associados, ele passou para o M Safra também, se não me engano, e hoje é economista do Opportunity Asset após um período como economista-chefe da MZK Investimentos. Já o professor Pedro Valls Pereira é um dos monstros sagrados da econometria brasileira. Fez PhD em Economia e Estatística para a London School of Economics, é professor titular da Escola de Economia de São Paulo, faz bastante tempo sendo o diretor do Centro de Estudos Quantitativos em Economia e Finanças, o CEQF. Depois a gente vai ter uma apresentação do Bruno Levi, que é do INSPER, ele está fazendo um doutorado com Edbert Lopes, e, se não me engano, está apresentando um paper sobre previsão multivariada com como fazer ordenação aí, aprender a ordenação dinâmica das variáveis, e é um paper coautorado, se eu não me engano, com Edbert Lopes. Depois a gente vai passar para o Pedro Souza, que acabou de sair de Warwick, foi para Queen Mary, onde ele é professor de econometria, e ele também fez doutorado na London School of Economics, um pouquinho depois do Pedro Valls, e hoje trabalha nessa interseção entre microeconometria, aprendizado por máquina e microaplicada. E por último, para fechar a sessão, a gente vai ter a Ruli Hollenberg e o Paulo Hermani, ambos da Damon Investimentos, da equipe Quant de lá. A Ruli também fez o mestrado em economia pela Escola de Economia de São Paulo, sob orientação do Pedro Valls, e hoje ela é analista Quant da Damon Investimentos. E o Paulo Hermani trabalha no mercado financeiro há muito tempo. Ele já trabalhou em todos os países que você possa imaginar, em todos os grandes bancos, Barclays, Itaú, HSBC, Citigroup, e hoje ele está aqui com a gente, sendo o gestor da carteira quantitativa, né, do Fundo Global da Damon Investimentos. Sem mais delongas, eu gostaria de passar a palavra então para o Luiz Fernando e para o Pedro Valls, para eles apresentarem um pouquinho da pesquisa que ele vem desenvolvendo. Muito obrigado aí por ter aceitado o convite, é um prazer tê-los por aqui. Obrigado, Marcelo. Obrigado pelo convite. Muito honrado com o convite. Eu vou apresentar aqui um dos capítulos da minha tese, defendida em 2017. O professor Pedro orientou e o Marcelo participou da banca. Apesar de a gente falar 2017, há 4 anos, o tema, muitas vezes, o tema da sua tese fica velho. Mas aqui é o contrário, o tema só ganha importância e é muito, muito legal esse encontro para a gente discutir as tendências tanto teóricas quanto práticas de Big Data. E aqui eu vou aplicar mais ligado mais a parte de Big Data, ligado à economia, o impacto que isso gera, que pode gerar na economia. Se você conseguir, através de Big Data, recolher o sentimento das pessoas em alguma ferramenta nova, nesse caso, o Google Trends. A tese defendida em 2017, também, os outros capítulos também utilizava
bastante um volume grande de dados, grande volume de notícias, quantificar notícias é uma coisa que cresceu bastante também nos últimos 4 anos e a tendência é que continue avançando e ainda mais com o aumento da ferramental de programação, que o economista vem recebendo hoje em dia, com a ajuda de outras áreas. Isso é uma área que o economista pode desenvolver e pode contribuir bastante com a academia ou mesmo, no meu caso, no mercado financeiro. Vou passar rapidamente pela motivação, apresentar o Google Trends. Na época ele não era tão famoso, hoje já está bem introduzido no mercado financeiro e na academia. Tá? Como é um volume de dados grande, a gente tem que tratar de dimensão. E vou fazer a comparação dessa medida de sentimentos retirada do Google Trends com outros indicadores mais conhecidos de sentimentos, como sentimento do investidor, aí do investidor dedicado, condições financeiras e uma medida que hoje até o próprio Banco Central do Brasil utiliza, de incerteza política. Eu tinha construído uma naquela época e o Banco Central hoje utiliza uma da FGV na sua modelagem de projeção de inflação. E para essa medida Google Trends, o impacto que elas têm, que essa medida tem na economia e comparar com esses indicadores mais conhecidos. A parte de sentimento aqui, ela é bem antiga, a gente lembra lá desde da expressão criada pelo Keynes, do Animal Spirits, que a crença dos investidores comanda o ciclo econômico. Então, é importante captar essa medida de sentimento e como você consegue tê-la imediatamente em algumas formas, ou seja, por pesquisa ou essas metodologias novas com avanço de tecnologia, você consegue ter esse sentimento num tempo mais rápido. Você não precisa esperar o dado real para saber como anda a economia. Isso aqui já dá um leading importante, são os famosos soft data. Isso a gente tem bastante dado e bastante coisa na literatura que isso funciona. Tá? E é muito importante também, isso, se você for modelar a economia, fazer um modelo do SGE, a percepção subjetiva dos agentes afeta realmente a economia. Você pode modelar sentimento das pessoas dentro do modelo do SGE e a gente vê que pode encontrar impactos relevantes nas mudanças dos sentimentos na economia. Tá? Aqui eu separei em medidas diretas, indiretas e questionários, tá? Como que a gente pode medir esse sentimento que é tão importante para a economia. Em questionários, então a gente pode perguntar para diversos setores da economia o que que eles estão sentindo em relação aos estoques, em relação à demanda, em relação à oferta, e a gente pode segmentar isso em consumidor, indústria, serviços, o próprio investidor do mercado financeiro, construção, e esses são os indicadores famosos que são divulgados logo na virada do mês, ou até mesmo durante o mês, em algumas prévias. São os famosos indicadores de confiança da FGV, CNI, para os Estados Unidos, indicadores importantes que medem não só a confiança em relação ao consumo, o sentimento em relação à economia como um todo, mas também o sentimento das pessoas em relação à inflação. São indicadores bem importantes que já sinalizam com uma frequência mais rápida de como que os indicadores macro mais à frente podem reagir, é um leading indicator importante. Eu chamei de medidas indiretas, outra forma de retirar a confiança, o sentimento das pessoas seriam medidas indiretas. E isso, com o avanço da tecnologia nos últimos anos, a gente consegue ter uma clareza maior e construir esses indicadores de que eu chamei aqui de medidas indiretas, que seria retirar dos jornais ou textos técnicos, que seria uma comunicação do Banco Central, por exemplo, como que está o sentimento. Isso é interessante, quem vem do mercado financeiro sabe que a primeira coisa que você tem que fazer de manhã é ler todos os jornais e, durante a reunião de caixa, antes da abertura do mercado, dizer como que está o jornal. E às vezes, você resume totalmente o jornal, falando, hoje o jornal está feio.
muitas notícias ruins do lado fiscal, notícias ruins do lado da produção, anedóticos de preços subindo. Então, simplesmente de ler o jornal de manhã e falar o jornal hoje tá feio, já é uma medida de sentimento do dia que o mercado vai enfrentar nas próximas horas. E isso eu chamei de medida indireta, porque ali a gente passa por uma análise do leitor. O leitor lê o jornal, ele vai ter os próprios vieses, o jornalista vai ter o próprio viés, e aí ele tem que, de alguma forma indireta, tentar retirar um sentimento para o que a gente vai enfrentar para o dia. Isso aí também vale não só para o dia, no mercado financeiro um pouco mais de frequência mais alta, mas também para outros setores da economia. Você tem através de jornais que todo mundo lê, você ter essa medida. E aqui que é o interesse, mais por todos esses vieses que eu citei, é interessante a gente ter uma medida direta de sentimento. E essa aqui, o Google Trends nos ajuda bastante, que a gente consegue, ou simplesmente com a busca do agente, a partir do momento, não sei, não sabemos qual é o trigger. Depois eu vou mostrar alguns estudos sobre alguns cálculos sobre isso. Mas em algum momento ele é afetado, ou é porque ele viu o jornal, ou porque ele sofreu uma demissão, ou porque o vizinho falou para ele alguma coisa ruim sobre a economia. E ele vai no Google e pesquisa sobre salário, sobre preço, sobre compras. E isso seria, então, uma medida direta que, a partir do momento que ele quer entender o que está acontecendo com a economia, ou ele sente que houve uma mudança na economia, ele vai para o Google e pesquisa sobre o assunto que ele está em dúvida. E aqui eu chamo isso de medida direta. Diretamente, se ele perdeu o emprego, a primeira coisa que ele faz é procurar sobre vaga de emprego no Google. Então, é uma medida direta, a gente não precisa passar por um jornalista ou pela interpretação de um economista, de ler a notícia e passar para as pessoas. Então, aqui que é interessante, é uma medida um pouco diferente das demais que a gente está acostumado, e seria até melhor se a gente conseguisse, de uma forma agregada, a gente teria isso em tempo real, não precisaria nem esperar um mês passar, e ela pode ser diferente das outras, e eu vou comparar o efeito dessa medida do Google Trends de forma direta com a indireta e com os questionários, e ver se ele afeta a produção industrial, emprego, de forma diferente dessas medidas. Rapidamente, só para mostrar, então, o que seriam as medidas via questionário. Esse aqui são um gráfico da sondagem da FGV de indústria, consumidor, serviços, comércio e construção. E a gente vê que ela é bem cíclica. Aqui em 2015, 2016, na crise brasileira, na grande recessão, de 2015, 2016, ficou bem claro que o sentimento das pessoas estava no low, nas mínimas, e depois foi se recuperando gradualmente. Então, a gente vê que essas medidas por questionário, elas são bem correlacionadas com o ciclo econômico, e por todos os fatores que eu já citei, a gente consegue até observar antes das próprias variáveis dos hard data, que seria a produção industrial e as demais variáveis macro. E aqui, hoje em dia, até mesmo essas pesquisas com a forma que é feito o questionário, ela tem até algumas críticas de como elas são construídas. Hoje em dia é mais difícil você ligar para alguém, liga para um dono de uma empresa e pede para ele preencher um questionário. Então, mesmo essas pesquisas, elas têm que estar evoluindo e acompanhando a tecnologia. Então, mesmo essas pesquisas de sondagens, elas estão evoluindo para incorporar a tecnologia, o avanço da tecnologia que a gente vem observando, indo na direção das medidas mais diretas e que você consegue capturar, com uma frequência até mais alta do que se realizava antigamente. Essas das medidas indiretas, é interessante, até trouxe um anedótico de uma apresentação do presidente do Banco Central americano, Jerome Powell, de 2018, que os bancos centrais americanos, eles dividem os regionais,
eles escrevem um relatório sobre como está a economia na região deles, então o Fed de Dallas, o Fed de São Francisco, e eles escrevem um relatório chamado Livro Beige, o Beige Book, que é um texto gigantesco, e até o próprio presidente do Banco Central americano, ele trouxe isso numa apresentação, que ele simplesmente contou o número de palavras desse texto gigante, com palavras ligadas a shortage e bottlenecks, né? Que seria, a gente está com falta de produtos ou problemas na produção, e isso aí indicaria que a inflação, risco, pelo menos o risco de inflação à frente, ou até mesmo corrente, está em alta. Ou seja, ele mesmo quantificou um texto, e aí de forma indireta foi tentar eliminar essa parte de os possíveis vieses, e simplesmente quantificou o texto para tentar, além de tirar os vieses, dar uma resumida nesse texto, que é muito grande, e por isso que é bem interessante, outra medida, outra forma que agora todo mundo está seguindo para avaliar sentimento de uma forma rápida e eliminando todos esses possíveis vieses. Né? E aqui, além de essa, para o Brasil, eu no primeiro capítulo da minha tese, eu fiz algo parecido para você tentar eliminar todos esses vieses e você tentar quantificar e de manhã cedo falar, hoje o jornal está falando muito sobre PIB, hoje o jornal está falando muito sobre juros, e está falando bem, está falando mal. E aqui eu utilizei um banco de dados proprietário da Agência Estado, o sistema Broadcast, são as notícias diárias que são colocadas em tempo real na plataforma do Broadcast. E aqui no gráfico da esquerda, eu coloquei a linha escura é o PIB e a linha cinza seria a proporção de palavras do jornal que estão relacionadas a palavras de crescimento, de PIB, de produção, e a gente observa que alguns períodos, quando o PIB acaba subindo, a gente tem maior participação na pauta, maior participação no texto de palavras relacionadas a PIB. E no gráfico da direita, interessante a parte de juros, que aqui a gente tem a taxa Selic. Em 2011, a gente saiu de um ciclo de aperto de juros para uma queda bem forte na taxa Selic. E aqui a gente realmente os modelos econométricos, os modelos econômicos não diziam, não conseguiam apontar a direção para onde os juros poderiam chegar nesse ciclo de easing, de afrouxamento monetário. E aí o jornal passou a ser muito importante, as pessoas no mercado financeiro acabaram demandando muito notícias sobre juros. Os jornalistas perceberam isso e colocaram isso na pauta, e a gente vê que tem uma mudança aqui entre o ano, metade de 2011 até 2012 e 2013, de um aumento do número de palavras relacionadas a juros no jornal. Então, passou a ser outra fonte de informação importante nesse período que, principalmente, os modelos econômicos, em um período de incerteza grande, aqui a gente vivia a crise da Europa, foi muito importante a gente ter outras medidas de sentimento. E aqui de manhã, o resumo da reunião do mercado financeiro era: a gente teve tal notícia sobre juros, tal membro do Banco Central afirmou isso, e a partir daqui você tentava tirar alguma informação relevante para saber até onde esse ciclo de queda de juros, que foi até 7,25, até onde que ele chegaria. Então, a importância do jornal aqui, no momento que você não perde um pouco de previsibilidade com os modelos macro tradicionais, acaba ajudando bastante. Tá? E a gente tem pesquisa, acadêmica, papers, que mostram que a confiança do consumidor ela é afetada não só pelos fundamentos, mas também pela forma como eles são reportados. Então, se o jornalista acaba tendo uma pauta, um viés, isso aqui também pode influenciar a confiança do consumidor. E aqui a gente está falando do consumidor, não é o investidor dedicado do mercado financeiro, é o comprador final dos produtos que, dependendo da forma que ele recebe a informação, ele vai reagir de uma forma diferente a essa informação. E outra forma que também pode ter essa, a gente pode encontrar essa medida de sentimento,
é uma medida de confiança política, de incerteza política. Aqui eu construí uma com esses dados do broadcast, que é simplesmente contando o número de vezes que a palavra déficit, dívida fiscal, fiscal, orçamento apareciam no jornal. E aqui, bem no período de crise 2015 e 2016, isso aqui explodiu. E é uma medida que, se você é um investidor que está pensando em construir uma fábrica, você vê essas notícias no jornal, você acaba postergando seu investimento. E essa medida, ela tem outros atores construíram essa medida no, até mesmo no Brasil. E hoje o Banco Central, como tinha citado no início da apresentação, utiliza uma variável dessa para mostrar que isso aqui acaba afetando realmente a nossa curva IS, né? Que seria como o nosso hiato do produto reage. E essa é uma das medidas que, quando a confiança está muito, quando a incerteza política está muito alta, você acaba tendo uma retração à frente do produto. Medida também de incerteza, retirada de uma forma criativa e indicada de jornais que todo mundo acompanha. Aí a questão desse paper é: seria possível captar o sentimento dos agentes em tempo real sem a intermediação dos questionários, que a gente já tem algumas críticas, né, dos jornalistas ou da leitura do próprio leitor, que ele pode interpretar de uma forma errada a notícia que tem ali. E se a pessoa for buscar na internet esse sentimento, às vezes ele está limpo de todos esses vieses, a gente consegue isso de uma forma bem rápida e talvez sem nenhum viés, ou com menos viés. E aqui, então, esse sentimento direto, a forma que eu fui buscar esse sentimento direto é buscar palavras, o volume de buscas de palavras ligadas à economia no Google. Aqui um exemplo do Google Trends. Esse aqui é o volume de buscas de verão e inverno no primeiro gráfico, e a gente vê que ele tem um padrão sazonal que acompanha a sazonalidade do clima. Nos meses de inverno, as pessoas buscam mais a palavra inverno, que é as linhas azuis, e quando o mês é de verão, a inversão, as pessoas buscam palavras mais relacionadas a verão, ao clima quente. Para mostrar que ele tem uma aderência com os dados que a gente já conhece. No segundo gráfico, é a busca para a região dos Estados Unidos. O Google Trends dá essa flexibilidade da gente dividir por sub-regiões a busca por temas. E aqui nos Estados Unidos, quando tivemos a crise de 2008, aumentou muito a busca por palavras como desemprego, unemployment em inglês, ou auxílio-desemprego. No momento então que a gente teve um choque econômico, as pessoas foram buscar mais palavras relacionadas ao que elas estavam sentindo na vida real no Google. E para explicar o indicador, ele varia de 0 a 100, e aqui nesse ponto que ele é 100, isso aqui é um gráfico que vai desde 2004, mensal, mas a gente pode buscar essa informação em minuto por minuto, dia por dia, semana por semana. E aqui nesse gráfico mensal, a gente tem que no ano de 2009, mês de setembro, foi o máximo de busca pela palavra unemployment. E a partir daí eu normalizo os outros meses, dividindo por esse volume de buscas. O Google não diz o volume, o número, só dá essa variação, essa percentagem de busca em relação a normaliza em relação ao máximo de buscas. E para o Brasil, a gente vê que teve o mesmo movimento em 2014, 2015, com o aumento do desemprego causado pela recessão que tivemos nesses anos. Chegou ao máximo, chegou ao 100, e o resto da curva é normalizada em relação a isso, nessa data. Então, é interessante a gente buscar algumas palavras que relacionem a economia com o sentimento das pessoas e tentar retirar dali de dentro, com ferramentas de Big Data, que a gente consiga retirar dali alguma medida de sentimento e ver se ela tem algum sentido, se ela, comparada com as demais, se ela apresenta algum impacto
nas variáveis tradicionais macroeconômicas. Para manter o Harvard divulga, pesquisadores de Harvard divulgam o dicionário 4 de Harvard, e ele compreende nesse dicionário várias categorias. E além disso, cada categoria da língua inglesa ela é classificada também com conotações positivas e negativas. Então, a gente tem o primeiro filtro que é feito nesse dicionário com mais de 8 mil palavras, é se as palavras são ligadas à economia e se tem conotação positiva ou negativa. As de classificação neutra eu não utilizei. Então, a gente tem aqui mais de 80 palavras com conotação positiva, por exemplo, reward, rich, success, e do lado negativo, broke, ruin. Essas palavras aqui somam 60 palavras. Então, essas foram as palavras que eu fui buscar no Google, e depois, como a gente tem uma dimensão grande de palavras, foi aplicado um filtro para que a gente reduzisse a dimensionabilidade e pudesse aplicar nos modelos macros tradicionais. Na época, uma sinalização aqui de como houve um crescimento nesse período do tema, na época a gente não tinha nenhum dicionário semelhante para o Brasil, classificando as palavras em português nessas mesmas categorias, economia, e positivas ou negativas. E logo depois de um ano de feita a tese, foi feito a gente tem então esse dicionário para o Brasil. Eu, quando fiz a tese, os resultados acabaram por essa tradução não ficar perfeita, uma simples tradução usando outra ferramenta do Google Tradutor, a tradução acabou não ficando perfeita e os resultados não ficaram tão interessantes para o Brasil. Mas hoje, com esse dicionário de classificação para o Brasil, para a língua portuguesa, esse trabalho aqui ficaria até mais completo com a parte feita para o Brasil, mas aqui eu estou apresentando apenas os resultados para os Estados Unidos. Né? Então, aqui um exemplo da palavra buy. Também, como eu mostrei para de verão e inverno, tem uma sazonalidade clara. Aqui, no caso, é o Natal. Então, essa é a série que eu vou trabalhar e com as demais. Aqui, no caso, buy está na categoria positiva. E aí, todas aquelas palavras do lado esquerdo, 86 palavras, do lado direito, as negativas, 62 palavras, elas foram transformadas. Simplesmente tirando a 12ª diferença, ou seja, o crescimento year over year em relação ao mesmo mês do ano anterior. Tá? Por quê? Primeiro que a gente tem essa sazonalidade, depois que aqui muitas das séries elas não são em 1, porque elas vão de 0 a 100. Ah, tá, ok. E aqui a gente tem, então, eu trabalhei com as séries D12, todas essas séries. A partir daqui, a gente utilizou uma técnica de redução de dimensionalidade, tá? Que é o famoso PCA, é simplesmente fazer combinações lineares que expliquem a variabilidade das séries. Tá? Aqui um exemplo simples que eu posso transacionar. Eu tenho esse ponto X1, que ele tem nessas duas dimensões, eu faço uma mudança de direção aqui, e eu consigo, com dois vetores ortogonais, explicar a variabilidade dessas séries. Tá? Então, daquela nuvem de séries, das palavras negativas, das palavras positivas, eu encontrei essa série. Esse aqui é o primeiro componente que o factor load é 26%, explica 26% de toda a variabilidade. As negativas desse lado. Então, eu tenho essas duas séries em preto, a série positiva e negativa, subtraindo uma da outra, eu tenho essa série. E aqui a gente vê um buraco bem grande Anticristo 2008, que são as pessoas buscando palavras negativas mais do que positivas. Tá? E aí eu fui. Aqui essa parte que acho que eu posso pular, mas eu comparei essa série com se ela tem efeitos semelhantes com um investidor dedicado, condições financeiras ou incerteza política. Essas são as séries de sentimento do investidor, condições financeiras, incerteza política. Tá? Todas elas também no Overir. Fiz uma análise de causalidade de Granger. Aqui, as séries elas acabam tendo causalidade em ambos os sentidos. E aí, a parte interessante final do trabalho é comparar o sentimento do Google, do investidor, sentimento do investidor, condições financeiras e certeza política, nas variáveis macro, de emprego, produção industrial,
bolsa, porque pode refletir mais rápido as informações, e condições monetárias, o M2. E aqui a gente observa que no emprego, o Google Trends, que aqui eu chamei de H4, de Harvard 4, tem um impacto bem semelhante às condições financeiras, ou seja, se as pessoas vão buscar mais palavras negativas do que positivas em um desvio padrão, e as condições financeiras variam em um desvio padrão, isso aqui afeta o emprego, no caso aqui é o CAGED, na mesma magnitude, e a produção industrial também. Então, é uma medida que está bem aderente às condições financeiras, outra variável que as pessoas olham bastante hoje em dia. A incerteza política, ela aparece rápido, tanto choque de incerteza política, aumento de incerteza política derruba emprego e produção industrial, e é rápido, a gente vê que a curva é mais rápida, só que ela dissipa mais rápido, e mudanças no sentimento do investidor afetam suas variáveis, mas leva mais tempo, o lag é maior aqui, são meses, 20 meses, para a gente atingir o máximo emprego, pouco menos na produção industrial. Tá? Esse aqui foram os resultados encontrados, é uma variável diferente das demais, mas que apresenta uma dinâmica parecida com as condições financeiras, e aqui mais ligado do lado do próprio consumidor, da população em geral. Essa última parte eu passei um pouco mais rápido, mas ficarei feliz em tirar qualquer dúvida que apareça, e aqui... Obrigado na forma do Google Trends. Tem alguma sazonalidade aqui, acho que as pessoas falam obrigado, né? Mais próximo do Natal também. Obrigado, Luiz. A gente tem uma pergunta aqui da audiência, que qual é o dicionário de referência para o português? E eu queria complementar a pergunta. Melhor você responder primeiro, depois eu complemento a pergunta. Eu agora não lembro de cabeça, mas é feito pelo próprio pessoal da FGV do Rio, mas eu não lembro de cabeça qual que é esse dicionário brasileiro, mas é muito fácil encontrá-lo na internet. É um dicionário tipo Harvard 4. Isso. Né? Eu utilizei mais do que o Harvard 4, né? Eu utilizei outros dicionários em língua inglesa, é realmente bem rico na língua inglesa para a gente realizar esse trabalho. Deixa eu te fazer uma pergunta. Esses dicionários psicossociais, como Harvard 4, né, eu acho que eles são interessantes, mas à medida que você vai mudando a área de aplicação, o jeito que você fala, o jeito que você se expressa é diferente. Né? Eu vejo a maioria das expressões em skate, em surf, quer dizer, se passasse por esse dicionário, você inverteria o sinal do sentimento. Né? O Laurie MacDonald, eu acho que tem um paper em 2011 no JF, onde eles fazem um dicionário específico para finanças, tá? O que me parece bem próximo do que você começou a fazer, né? Você pegando o broadcast, fazer uma coisa mais supervisionada, de repente, de medir, dado que o broadcast tá noticiando, o que aconteceu com o mercado naquele dia, para você ter um dicionário de sentimento, talvez um pouco mais supervisionado, e que tenha a ver com finanças ou economia em particular. Eu utilizei eu chamei de medida LM, né, desses autores, eu utilizei a deles, por realmente pegar o Harvard 4 e fazer uma seleção ali de discricionária, mas eles fazem isso, o resultado foi semelhante, eu não trouxe aqui na apresentação, mas o resultado é semelhante, e tem um autor mais interessante que sai da finanças, sabe? Então eu trouxe do lado da finança, mas eu fui para uma totalmente, uma classificação de palavras de ansiedade, realmente ele captava palavras ligadas à ansiedade. Então, leva bem para psicologia. Eu fui para a área de psicologia e trouxe esse dicionário também. Esse dicionário não ficou tão aderente com as variáveis macro, mas ele também foi importante como um teste de robustez. E tem alguns sinais que, se a pessoa for buscar palavras ligadas a emoções negativas, também pode ter um indicador de sentimento ali, que depois a gente dá para usar no mercado financeiro. Então, eu fiz o que você fez de mais para finanças e fiz o totalmente contrário, e para a parte totalmente psicológica. Os resultados foram semelhantes. Marcelo, um minutinho, só um complemento, que a vantagem desse banco de dados do broadcast, diferente de você olhar para a primeira página de um jornal, o Luiz passou meio batido nisso, mas é que você tem, na realidade, três fotografias, às 8 horas da manhã, ao meio-dia, às 6 da tarde. Tá? Então, essas coisas podem se modificar ao longo do dia. Essa aqui é o grande tchan desse artigo, exatamente porque você está usando uma base que é única, na realidade. Que lá fora, por exemplo, o pessoal olha muito mais para notícias de jornal. Tá? Que as coisas podem se modificar dentro do próprio dia. Tá?
É bem problemático. Você lança a notícia não vem com data, o timestamp é sempre do inicial, né? Ela foi revisada, entrou coisa nova e você não consegue fazer o tracking disso quando você olha com web scraper e coisas do gênero, né? Acho que o legal do Exatamente. broadcast não é só o timestamp também. Eu acho que o timestamp é super útil, né? Mas mais do que isso, é talvez o que realmente as pessoas estejam olhando, né? E tem um foco bastante claro no mercado financeiro. Óbvio que o valor também é super acompanhado, mas quando você compara, por exemplo, você mostrou o Baker Bloom e mais alguém que eu esqueci, que aqui no Brasil eles usam a Folha de São Paulo, por exemplo, para calcular o EPU, né? O Economic Policy Uncertainty, Economic Policy Uncertainty. E a Folha talvez não seja o jornal mais adequado, acho que o broadcast funciona bastante bem. Maravilha, obrigado. Então a gente passa agora para a segunda apresentação, que é do Bruno Levi, que vai falar sobre Dynamic Ordering Structure. Você está no mudo, Bruno. Continua no mudo. Pronto, Agora foi. foi. Estão vendo minha tela aqui, né? Bom, então vamos lá. A ideia desse artigo aqui, né, que chama Dynamic Ordering Learning Multivariate Forecasting, como o Marcelo adiantou, né, tentar aprender ordenação em modelos multivariados que usam, né, a abordagem Scholastic. Esse daqui é um dos artigos da minha tese de doutorado, né? Ainda estou cursando doutorado para acabar já. E é feito em conjunto com o professor Edbert Lopes, meu orientador. Então, para quem tiver interesse, o artigo está tanto no archive quanto no site do Edbert. Bom, para aqueles que já estão mais familiarizados com problemas de previsão, a gente sabe que tem uma incerteza muito grande nos preditores que a gente deve escolher, né? Também na variabilidade dos seus coeficientes, então se eles variam mais ou menos, né? Volatilidades que podem variar mais ou menos ao longo do tempo, e também a ideia de que um bom preditor, um bom modelo muda no tempo também. Então, bons preditores no passado podem ser, talvez não tão bons hoje em dia, né? Ou durante recessões, algumas variáveis têm maior, informação econômica, por exemplo, do que em outros períodos. E esse tipo de abordagem, esse tipo de olhar, ele foi bem desenvolvido aqui nesse artigo do Hapsley, Carney e Nettler. Né, que eles cunharam aqui o termo Dynamic Model Uncertainty, ou Dynamic Model Selection, Dynamic Model Averaging. E depois dele, na verdade, eles aplicaram aqui num contexto de engenharia, mas depois deles, vários outros começaram a utilizar a abordagem para a economia, ou finanças, macro, né, em termos de previsão. Né, Kupp e Korobili são os dois aí que mais utilizaram. E isso tanto no contexto univariado como no multivariado. O foco do artigo hoje, né, como bem diz, é em problemas multivariados, né, que especificamente que estão dentro desse que nos últimos anos começou a ficar conhecido como o Scholastic Style, né, o que usa essa ideia do decouple and recouple. Então, quando você tem um modelo multivariado e você quebra ele em vários modelos univariados, né, para fazer análise sequencial. Então, e aí depois você junta eles de volta para fazer previsão e tomada de decisão. Né? Então, a grande vantagem de fazer isso é que você consegue resolver em paralelo todas essas diferentes equações e cada uma com diferentes preditores e diferentes customizações, né? Esse tipo de abordagem não é novo, né? Já apareceu antes com o nome de modelos multivariados de volatilidade estocástica, como Primicelli, e também Lopes, Makula, Q&C, mais recentemente, e também num contexto de forma conjugada de modelos dinâmicos lineares, também com o nome de Dynamic Dependence Network Models, né? Que nem que esse nome veio aqui do Zhao, Xie e West, né? E vários outros artigos
da turma do Mike West, veio depois utilizando bastante esse nome aqui. Bom, a gente falou das vantagens, mas uma restrição dessa abordagem é que o pesquisador, o econometrista, ele impõe uma ordem, né? Ele precisa saber que ordem ele vai usar, que nem a gente vai ver daqui a pouco. Então, ele traz um problema que é a incerteza sobre a ordenação das variáveis num contexto multivariado. E esse é o foco do paper, como que a gente aprende de forma sequencial e dinâmica essas ordens. Aqui, só para deixar um pouco mais claro, de forma breve aqui, o que seria o framework desse Cholesky Style, né? Imagine que você tem um sistema dinâmico multivariado, ou seja, você tem Y, um vetor Y com M variáveis financeiras, econômicas, e aqui é, por construção, essa matriz ômega da variância das suas inovações, ela é diagonal, né? E toda a covariação, todas as dependências contemporâneas entre as variáveis vêm da matriz gama, né? Tá? E cada equação pode usar seus preditores de forma distinta, permitindo pressão ou não nos coeficientes. A questão da decomposição de Cholesky vem dessa matriz gama, em que ela, nesse caso específico desse contexto, ele usa uma matriz aqui triangular inferior ou superior, mas depende do jeito que você escreva aqui, e é aqui que fica claro o problema da ordenação, né? Então, a primeira equação, por exemplo, ela não depende contemporaneamente das outras equações, das outras variáveis. Mas a segunda equação, segunda variável, vai depender da primeira. E a terceira vai depender da primeira e da segunda, e assim por diante, né? Então, se você troca as ordens das variáveis, as dependências contemporâneas mudam, e a gente argumenta que isso pode ter algum tipo de efeito quando o seu objetivo principal é a previsão. Bom, aqui é só para deixar claro que você pode escrever o problema de uma forma reduzida e obter de volta aqui a matriz cheia sigma, né, de variância com covariância, né? Então, obtendo as volatilidades e essa matriz gama, você recupera a matriz cheia. Dada a estrutura recursiva triangular que a gente viu, cada equação é vista como condicionalmente independente, né, daqui bem acima. Então, você pode quebrar o problema em M modelos dinâmicos lineares, né, para serem resolvidos em paralelo. Então, cada equação vai depender dos seus preditores específicos e também depender dos seus parentes, né, que é um nome usual. Então, a equação J sempre vai depender de quem está acima dele, né? Então, são os que estão as letrinhas antes do J. E os coeficientes, eles, nesse caso específico, eles são, a gente permite eles evoluírem como um random walk. Tá, então aqui só para deixar claro que reescrevendo uma notação aqui, os parâmetros, os estados, θ e a F como se fossem preditores mais os parentes, a gente recupera aqui a formulação tradicional de modelo dinâmico, que nem no livro do Weston-Harrison. Aqui, né? Então, são modelos dinâmicos lineares, condicionalmente, né, gaussianos e lineares. E como a gente está usando essa estrutura de West e Harrison aqui, a gente, né, tem uma forma conjugada. Então, a ideia é usar a normal gama para os estados, no, por exemplo, a posteriori no tempo t-1, né? Uma normal gama. E a evolução para o período T também seria uma normal gama, em que essa evolução ela é trazida através de método de desconto. Que a vantagem de fazer isso aqui é que a gente vai manter essa forma conjugada, então a densidade preditiva vai estar disponível em forma fechada. A gente não precisa usar nenhum método de simulação para fazer isso, então é tudo muito rápido, né? E como cada equação é condicionalmente independente uma da outra, a preditiva conjunta vai ser, né, o produto dessas student distributions.
Bom, enfim, a gente, né, falou da ordenação, do problema da ordenação, mas a gente não falou como resolvê-la, né? Então, o que a gente argumenta aqui é que, em vários casos, por exemplo, o economista, né, ele pode usar alguma intuição dele ou alguma teoria desenvolvida na literatura para ditar essa ordenação, né? Mas o que a gente argumenta é que, em vários casos, o econometrista ele não sabe exatamente qual ordenação ele vai usar. E, às vezes, o interesse não é nem fazer nenhum tipo de identificação, causalidade, né? E sim fazer previsão, né? Como melhorar a previsão. Então, por isso que a gente discute esse tema aqui e a gente propõe um método flexível para lidar com isso. O método a gente vai chamar de Dynamic Ordering Learning. Então, como aprender de forma dinâmica a ordenação, né? E a gente vai usar o que a gente chama aqui de Dynamic Ordering Selection e Averaging, tá? Que a gente vai explicar daqui a pouco. E uma vantagem de usar isso é que a gente não usa nenhum tipo de simulação, então todo o processo é muito rápido de resolver de forma sequencial. E esse Dynamic Ordering Learning ele é totalmente inspirado no artigo do Hafter, Carnegie e Etler, que eles usam no contexto univariado. E a gente faz no multivariado, em que os preditores e os discount factors, né, eles entram eles podem entrar no espaço de modelos, mas não só isso, também a ordenação, a estrutura de ordenação, ela está no espaço de modelos, tá? E a ideia é computar probabilidades para cada diferente modelo, ordenação. E aí a ideia, depois de computar essas probabilidades, a gente pode sequencialmente no tempo selecionar aquela ordem com maior probabilidade, ou então fazer uma média ponderada pelas probabilidades dos outputs de previsão. Tá? Aqui é só para a gente deixar claro que a preditiva conjunta, a gente deixa esse O e só para mostrar que é para uma ordem I especificamente. E a ideia aqui é computar essas dynamic order probabilities, né? Então, suponha que você tem a probabilidade de uma ordem I no período T-1, a evolução dessa probabilidade, assim como em Hafter e nos outros coautores, usam, também em Kupp e Korobilis e todos os outros que vieram depois, usar um método de desconto, o forgetting factor alpha, que é uma forma de você induzir a evolução dessa probabilidade sem ter que computar uma matriz de transição, então uma simplificação que deixa mais rápido. E depois de você observar os dados em T, você é capaz de fazer o update pela regra de Bayes, usando essa joint predictive density daquela ordem I específica avaliada em YT. Bom, enfim, esse é o método e a gente faz duas aplicações. A primeira a gente faz um problema de portfolio allocation, e o segundo, um problema de previsão de variável macro tradicional. A gente compara as previsões em termos pontuais e em termos de densidade, tá? Que é um jeito usual, principalmente na literatura de econometria bayesiana. Para o caso do portfolio allocation, a gente também vai computar aqui medidas de performance econômica, né, como o Sharpe ratio, e também uma medida de utilidade, ou ganho de utilidade, ou então pode ser vista também como o management fee que o investidor pagaria para trocar de um benchmark para o Dynamic Ordering Learning. Bom, a primeira aplicação, né, do Portfolio Allocation é com relação à previsão de moedas, exchange rates, e tem toda uma discussão que a gente não entra agora por conta do tempo, mas que assim, é sabido que é muito difícil você prever exchange rates, então é muito difícil você usar modelos que performem melhor do que um simples random walk, né? E depois desse artigo aqui, Missing Rogue Off, vários outros artigos vêm surgindo tentando bater o random walk e propondo diferentes variáveis, preditores, diferentes modelagens, né? E o que a gente vai fazer aqui é
usar a nossa estrutura de Dynamic Ordering Learning, usando alguns preditores de Time Series Momentum, né, para cada moeda, e diferentes discount factors, para fazer essa previsão e usar como benchmark o modelo Random Walk, Wishart Random Walk, né, um modelo multivariado. Os dados, eles vêm aqui desse artigo do Beckman, Kupp, Korobilis e Schussler, do Journal of Applied Econometrics, e são dados mensais. Aí, como moedas são utilizadas as 6 moedas mais tradicionais, mais transacionadas, e a gente toma uma perspectiva de um investidor americano, né, que vai alocar entre um bonde doméstico e 6 estrangeiros, né, que serão dessas 6 moedas, e ele vai receber o retorno livre de risco desses bonds, mais a flutuação da moeda que ele vai prever. Tá? Então, a ideia é maximizar o retorno esperado, dado a volatilidade, um target de volatilidade. Então, para cada período de tempo, o investidor, ele, de forma sequencial, ele vai gerar a previsão, ele gera uma matriz de covariância, e ele gera uma previsão da média dos retornos, né? E usa essas informações como input para rebalancear sequencialmente o portfólio. Aqui a gente mostra um gráfico, né, de order selection, né? Então seriam as ordens que recebem a maior probabilidade ao longo do tempo. Então a gente tem mais de 700 possíveis ordens, né, nesse caso, 6 fatorial. E a gente mostra aqui que, de fato, elas oscilam ao longo do tempo, o que significa que não existe uma ordem melhor de todas, né, ao longo do tempo. E aqui a gente mostra performance preditiva, né, em termos de danced forecast e point forecast, né, aqui, com relação ao benchmark, que seria o 0 aqui ou o 1 aqui. Né. E os cinzas, os pontos cinzas são a performance das diferentes ordens fixas no tempo, né? O vermelho seria o order selection, quando você seleciona ao longo do tempo diferentes ordens, e o verde é o averaging, quando você faz a média ponderada pelas probabilidades. Tá? Então, a gente vê aqui ganhos de previsibilidade, tanto pontuais como em densidade, com relação não só ao benchmark, mas também com relação a essas ordens fixas no tempo. Tá, então, aqui, por exemplo, números acima de 0 significa que eles são melhores que o benchmark, abaixo de 1 que são melhores que o benchmark. E o que a gente confirma aqui, em termos de log predictive likelihood, acumulada, né? Vai acumulando ao longo do tempo, a gente vê que durante e depois da grande recessão, algumas ordens começam a aparecer com maior ganho de previsibilidade. E o nosso approach aqui, ele foi capaz de reconhecer isso, né, e colocar mais probabilidades nessas ordens. E, de fato, esse aprendizado dinâmico, ele é traduzido em melhor performance de portfólio. Tá? Então, a gente mostra aqui o management fee, ou utilidade, né, ganho de utilidade e o Sharpe Ratio, a gente vê que eles tendem a performar muito melhor que o benchmark, tá, isso é um ponto importante. Também outra coisa importante de notar que existe uma variabilidade grande de performance, se você usar ordens fixas, se você selecionar aleatoriamente uma, vai ter diferença em termos de performance, e não é pouco, tá, mas de qualquer maneira já são melhores do que o benchmark. Mas, de forma geral, o Dynamic Order Averaging é bem melhor do que a grande maioria. Tá? O que a gente pode pensar, mas tem uma outra ordem aqui que é muito parecida, ou um pouco melhor, né? E por que que eu não seleciono esses caras? Mas a questão é que a gente não sabe, né, em adiantado isso. A gente só sabe depois de computar tudo. Então, a gente nunca vai saber exatamente. Por isso que, exatamente, se você pegar uma ordem aleatória, você pode pegar uma dessas aqui, né? E para mostrar que essas ordens podem mudar no tempo e que selecionar a melhor ordem talvez não seja a melhor ideia, a gente volta para o final de 2006, né? Aqui.
e pega as melhores ordens naquela época, no final de 2006, e compara a performance para os próximos 10 anos. E a gente mostra que aquelas ordens que eram no topo, as melhores, elas não são mais, elas não são, não continuam sendo melhores, né? Outras novas ordens aparecem com informações mais relevantes, e o nosso approach vai reconhecendo isso e assinala e dá mais probabilidade para essas novas ordens, e o que faz com que o order averaging e o selection eles tendem a performar melhor do que aquelas ordens que eram do topo antigamente. Tá, essa era a aplicação de portfólio. A segunda aplicação é com relação à previsão macroeconômica, né? E esse é um contexto interessante, porque em macro a gente sabe que tem, né, muita instabilidade nas variáveis, né? A gente tem crises e pandemias e guerras e tal. Então é de se pensar que as ordens podem interferir no resultado final, dado que as relações podem também estar, né, mudando ao longo do tempo. A gente faz previsão aqui de variáveis clássicas como inflação, desemprego e taxa de juros. E a ideia aqui usar como benchmark uma ordem específica que foi usada em Primitive aqui, né, que usa inflação no topo, desemprego no meio e taxa de juros embaixo, né, no embaixo de tudo. Né, o que significa que inflação não está sendo impactada contemporaneamente por taxa de juros ou política monetária, tá? E o benchmark aqui seria a ordem número 1, e ela nunca é selecionada como a melhor ordem, tá? E, de fato, ela é a pior, a benchmark é o pior em termos de previsibilidade, é pior do que, na verdade, qualquer outra ordem, e pior também do que aprender ao longo do tempo a importância de cada ordem, tá? E que a gente confirma aqui, e é interessante de notar, né, que a gente salienta duas ordens específicas aqui, que em termos de log predictive likelihood acumulada, né, duas ordens que usam inflação embaixo em vez de ser em cima, tá? Então é o oposto da ordem dessa intuição macroeconômica usada no Primitive, tá? O que significa que a inflação está sendo impactada contemporaneamente por desemprego e por política monetária. E é interessante notar que durante e um pouco depois da recessão, essas duas ordens específicas, elas crescem em previsibilidade, tá? E o nosso, o Dynamic Ordering Learning, ele reconhece isso, né? E é por isso que ele segue, né, essa performance. Bom, para concluir, basicamente isso, a gente discutiu sobre o approach de Scholesk, né, como as vantagens de usar esse Scholesk Style Framework, a vantagem de customizar diferentes equações, resolvê-las em paralelo, e de aprender volatilidades e covolatilidades, né? E a gente falou das restrições desse approach, que seria da ordenação, que a gente tem certeza sobre ela. Essa ordenação é incerta e também pode ser dinamicamente incerta no que tange a gente pensar de que uma ordem correta também pode mudar no tempo, ou então não existe uma ordem correta. Talvez algumas ganhem mais ou menos importância ao longo do tempo. Tá? A gente aplicou num contexto de previsão de moeda para alocação de um pequeno portfólio. A gente viu que essa previsão, ela, tanto no contexto macro também, né, a gente viu ganho de previsibilidade, e que no caso de portfólio, essa previsibilidade é transmitida em ganho econômico também. É isso. Obrigado. Obrigado, Bruno. Acho que foi bem clara a apresentação. Tem duas perguntas da audiência. Primeira é, gostaria de saber o grau de correlação encontrado no estudo e se ele conseguiu demonstrar causalidade. Tá. Não, aqui é uma boa pergunta. As pessoas, em geral, perguntam sobre essa causalidade, né?
Aqui o nosso foco sempre foi de previsão, nunca foi de inferir nenhuma relação causal, mas com certeza acho que tem uma avenida para explorar, né? Que a gente ainda não explorou, mas é uma boa pergunta. E a segunda pergunta, estou pegando aqui, a abordagem de decompor um problema multivariável em problemas univariáveis, imagino, apesar de ser uma solução amplamente utilizada, não pode diminuir o grau de predição? Diminui o grau? Eu acho que não, porque você resolve de forma univariada, mas você depois você junta elas, né? Então você acaba incorporando as dependências contemporâneas, que não é um modelo univariado simples, né? Você junta eles depois, que não ficou tão claro aqui, mas no apêndice, no artigo, a gente fala com mais calma disso, dá para ficar mais claro. Mas ele tem, na verdade, uma vantagem sobre o modelo univariado. Obrigado. Então, vamos passar para a terceira apresentação, que Pedro Souza vai fazer contigo aí. Bom, um prazer, muito obrigado. Muito obrigado pelo convite. Deixa eu compartilhar aqui meus slides. Estão compartilhados os slides? Vocês estão vendo minha tela? Ótimo. Sim. Ótimo. Bom, eu vou começar, bom, não só agradecendo pelo convite, é um prazer participar desse encontro, mas também ressaltando que a minha apresentação vai ter muito em comum com a apresentação logo anterior, onde a gente vai falar, né, que eu gostaria de falar aqui. Eu não vou falar só de um paper, eu vou falar de uma espécie de uma agenda de pesquisa, onde a gente vai discutir alguns papers onde a gente elabore um pouco nesse tema da interdependência, ou posso chamar isso de dependência no cross-section, e dentro disso a gente vai. Isso é um grande arcabouço para uma série de modelos, inclusive redes sociais e por aí em diante, né? Então, por que que isso é um tema de data science, para começar, né? Por que que eu estou trazendo isso para cá? Eu acho que pelo menos por dois motivos. Um motivo empírico é que, bom, essa dependência no cross-section acaba aparecendo em vários contextos relacionados a big data, dado que, né, a existência de um grande volume de dados nos permite modelar de uma forma muito mais precisa e muito mais ampla do que a gente poderia modelar no passado sem esse volume de dados. E por outra razão técnica, quando a gente tem N séries, sejam séries de qualquer natureza, né? Podem ser séries financeiras, séries de macroeconomia real, podem ser séries em development, em economia política, vou falar de várias aplicações. Bom, se a gente quer modelar N séries, a gente tem da ordem de pelo menos N ao quadrado parâmetros representando os pares dessas relações, o que nos traz diretamente para um problema de alta dimensionalidade, onde todos os arcabouços de machine learning vão servir como uma luva, né? Então, eu vou falar justamente dessa interseção da aplicação de machine learning para casos onde a gente se preocupa com a interdependência, com dependência no cross-section, e vou falar de várias aplicações, quase que de propósito, em vários campos diferentes, incluindo finanças, mais várias aplicações que eu mesmo tive a oportunidade de fazer no passado, né? Então, eu vou falar de alguns papers, eu não vou falar de uma revisão da literatura, assim, a revisão da literatura, enfim, eu usaria facilmente as 2 horas dessa sessão só para fazer a revisão da literatura. Então, eu vou, na verdade, realmente pincelar alguns métodos que eu desenvolvi ao longo de vários papers, né? E onde é que a gente vai poder aplicar esses métodos? Bom, claramente, né, se a gente pensa finanças e correlação de retornos, isso tem todo impacto sobre performance e mensuração de risco, como já foi ressaltado nesse painel no passado. A gente poderia pensar no lado real da economia, onde a gente pensa em spillovers de PIB, a gente pode pensar em integração de mercados de trabalho, por exemplo. E isso certamente aparece através da correlação no cross-section entre diferentes regiões dentro de um país, ou mesmo entre diferentes países, no nível nacional. A gente pode pensar na correlação entre setores, né, como diferentes setores afetam uns aos outros, tudo isso do ponto de vista da economia real. Peer effects, numa outra literatura bastante diferente,
está muito ancorada nessas ideias de relações no cross-section, educação, development, economia política. Na verdade, qualquer aspecto de recommendation system, esse problema clássico de data science, né, como fazer uma recomendação mais precisa, né, o problema do Netflix, se a gente quiser pensar como isso é um problema também social, onde a previsão e a preferência dos demais também afeta a qualidade da preferência da previsão de um único indivíduo, isso também vai aparecer aí como uma correlação no cross-section. Então, eu vou entrar aqui em dois exemplos um pouquinho mais aprofundado, só para motivar um pouco como que mesmo problemas que a gente poderia pensar inicialmente como problemas univariados, eles acabam crescendo muito de relevância e potencialmente de performance quando a gente também incorpora aspectos multivariados nele. Né? Por exemplo, vamos pensar aqui num problema de previsão de vendas, digamos, de um varejista, de um grande varejista. Um grande varejista pode ter centenas ou talvez milhares de lojas, potencialmente milhares de produtos também, se a gente pensasse só uma combinação brutal, né, de um problema muito grande de previsão, a gente tem que pensar, bom, ele está interessado em fazer a previsão de uma grande quantidade de combinações de lojas e produtos, digamos que sejam, estou chutando números, mas digamos que sejam 1.000 lojas com 5.000 produtos, a gente está falando de 5 milhões de séries univariadas onde ele estaria interessado em prever, porque, bom, se ele prever a venda, ele consegue manejar o estoque, né? Se ele consegue manejar o estoque, ele consegue ter justamente produto certo no lugar certo. Muito produto num determinado lugar ele não vai vender, potencialmente tem custos, pouco produto, então ele também vai fazer uma venda perdida, né? Então é só para motivar como que esse problema, que seria essencialmente vários problemas univariados, eles não se completam, não se bastam aí. Nesse problema, a dependência no cross-section ela vai aparecer quase que naturalmente, porque, bom, produtos são complementos, né? Então, você vende mais de um produto, você tende a vender mais do outro complemento. Aqui na Inglaterra, você vai vender um sanduíche, vai existir uma preferência local por também vender crisps. Também produtos podem ser substitutos, sanduíches e saladas, podem acontecer choques comuns, né? O tempo, eventos, o próprio Covid no final do ano passado, eu me lembrei muito como que os varejistas estavam todos se adaptando, né, várias linhas de produtos ao Covid, dado que o Natal foi muito menor, né, então para todos, então vários produtos ao mesmo tempo tiveram uma demanda muito, muito assim, foi ao céu, né. Também nós temos correlações de preferências e sociodemográficas, como por exemplo, determinadas populações que moram em determinados locais, e tudo isso tem consequência para tudo isso, tem tudo isso, tanto, qualquer que seja esse fenômeno latente, né, o fato de serem produtos complementares, substitutos, ou choques comuns, ou correlações entre preferências, ou correlações sociodemográficas, o que a gente vai ver nos dados é, de fato, uma correlação, uma dependência no cross-section, uma dependência entre produtos, uma dependência entre lojas nas vendas que acabam acontecendo, né? E isso tem consequências para o pricing, tem consequências para o forecasting, são aspectos tão fundamentais e tão centrais na atividade econômica que, se a gente deixar de lado, né, se a gente não incorporar esse aspecto de big data e não usar machine learning para recuperar esse tipo de relação, a gente vai quase que com certeza ter uma previsão pior, ter uma habilidade pior de fazer um pricing correto. Né? E dá até, inclusive, para mensurar esses efeitos, os efeitos são relativamente grandes. Outro exemplo aqui que eu vou passar muito rapidamente, também exemplo que eu já tive envolvido, é previsão de crime em polícias diferentes. Né? Isso é um tema bastante quente no momento, né? Porque a ideia é que se você consegue otimizar as rotas de patrulhamento pensando no que pode acontecer como no futuro, né? No futuro próximo, você consegue se antecipar e melhorar, tipo, a eficiência operacional da própria polícia. Isso é um baita problema preditivo, né? Porque nós precisamos prever com que tipo de crime pode acontecer, em que local, em que determinado período, em blocos de determinados períodos. E aqui, bom, a questão principal é que
É um problema econométrico enorme, um problema também um problema computacional, e a dependência no cross-section, ela vai realmente aparecer, porque, bom, o que acontece aqui nesse local agora, nesse bairro, nesse, digamos, nessa micro-região, ela vai também ser impactada pelo que aconteceu em outras regiões, e deixar essa variação de lado, a gente certamente vai perder a nossa capacidade preditiva. Né? Então, esse seria outro exemplo, um aspecto completamente diferente, onde a dependência no cross-section precisa ser introduzida. Estou falando de uma maneira até quase que categórica, porque, de fato, pelo menos da maneira como eu vejo, são elementos muito fundamentais dentro desses processos geradores de dados. Né? Além disso, nós temos várias outras demandas. Tem que ter um determinado procedimento, tem que rodar num tempo razoável e tem que rodar automaticamente, mas enfim. Bom, então vamos colocar uma estrutura aqui para que a gente possa falar isso de uma maneira um pouco mais precisa. Né? Digamos que a gente observe uma série YT, essa série pode ser, eu tenho uma unidade que pode ser um asset, pode ser um PIB regional, pode ser um produto, e tem um tempo que é o período onde YT se refere. Né? Então, essencialmente, é um dado em painel e a gente vai representar essa padrão de dependência no cross-section como uma grande matriz N por N, onde W e J representa como a unidade J afeta ou como se comovimenta com a unidade I. E como é que a gente pode interpretar esse elemento W? Eu vou colocar ele dentro de um modelo já já e a gente vai falar um pouco melhor sobre o que ele representa. Mas a gente pode interpretar ele como um elemento puramente correlacional, né? Duas séries se comovimentam, isso pode ser porque I afeta J, J afeta I, ou porque tem uma variável latente. Isso pode ser, bom, pode ser também um exercício causal, foi justamente aí onde terminou a apresentação, a gente estava, foi a pergunta da audiência, no final da última apresentação. Ou pode ser um exercício causal, onde W e J vai, de fato, representar a ideia que J causa I, em certo sentido. Portanto, a gente pode pensar em exercícios aí, a partir daí, exercícios contrafactuais. Né? Se o apressamento de um determinado produto muda, o que acontece com os demais produtos? Esse passa a ser uma pergunta onde a interpretação causal importa, né? E aí, para a gente anexar a esse elemento uma interpretação causal, a gente vai precisar olhar para essa matriz do ponto de vista de um modelo, de um modelo específico. Que modelo é esse? Bom, tem vários modelos possíveis, eu vou chamar de modelos entre aspas econométricos, mas podem ser VARs, podem ser modelos espaciais, podem ser modelos de formações de rede. E eles podem ser modelos microfundamentados, não é uma escolha mutuamente exclusiva. A gente modelaria como agentes que otimizam uma função utilidade, que eventualmente tomam decisões sobre certas restrições. E esses modelos, eles podem inclusive se dialogar com os modelos econométricos, entre aspas, e do ponto de vista que o aspecto observacional pode justamente ser um modelo, por exemplo, um modelo espacial. E eu vou falar bastante sobre modelo espacial, porque é a agenda que eu de fato gostaria de chegar, é a agenda na qual eu mais trabalhei, e falar um pouco sobre o que significa esse elemento W, como é que a gente pode estimar ele dentro de um modelo espacial e como é que a gente pode interpretar ele fazendo passos progressivos entre um aspecto correlacional e uma interpretação causal. Né? Então, o que são esses modelos espaciais? Esses modelos espaciais, eles têm de alguma forma três elementos principais. Né? Eles têm os outcomes, que eles são afetados pelos outcomes dos outros, o Rho, W e YT. Eles têm a variação, eu vou chamar isso de efeitos endógenos. Eles têm os efeitos exógenos, ou seja, como que o meu resultado, como que o meu outcome é afetado pela variação dos demais. Né? Então, o que seria a diferença entre o endógeno e o exógeno? Seria que o consumo de um determinado bem, ele é afetado pelo consumo de outros bens. Então, aqui, através desse W, a gente capturaria o padrão de complementos e substitutos. E o consumo
de um determinado bem, ele é afetado também pelo apressamento dos outros bens, os seriam os efeitos exógenos, e a gente tem efeitos também correlacionados, são choques que podem acontecer, choques de preferência, digamos, exemplo estereotípico, fica calor, as pessoas tomam sorvete. Bom, então eu vou falar aqui, no meu tempo que me resta, sobre pelo menos quatro papers dentro dessa agenda que progressivamente vão expandindo, eu acredito, vão expandindo a nossa capacidade de utilizar métodos que capturem o que são esses padrões de correlação e progressivamente fazendo um modelo mais complexo e fazendo os resultados também mais fortes. Bom, um dos primeiros papers que eu trabalhei sobre esse assunto foi justamente num modelo muito simplificado, onde a gente não tem nenhum efeito exógeno, e a pergunta é o que a gente pode falar sobre o efeito causal, o W como um elemento causal. E, embora a gente não tenha nenhum elemento exógeno, o que a gente ainda pode dizer é que uma adaptação de um estimador de Lasso, ele é ainda o que a gente denominou no paper como zero block consistent, que é o seguinte: se existe uma estrutura em blocos dentro dessa matriz, então o estimador de Lasso vai ser consistente para os zeros fora dos blocos, e dentro dos blocos qualquer coisa pode acontecer, a gente não está estabelecendo nenhuma propriedade, eu acho que de fato nenhuma propriedade pode ser estabelecida para dentro dos blocos se a gente não fizer o modelo mais completo com variações exógenas, né? Então, isso ainda assim é útil em problemas, por exemplo, de classificação. A gente poderia olhar, a gente usou a aplicação desse paper, foi de fato olhar para a votação no Congresso americano e classificar, nesse caso, os senadores baseados no seu histórico de votação. É claro que sendo, não olhando a identidade partidária, né? E de fato o que acontece é justamente uma classificação quase que perfeita entre republicanos e democratas, inclusive com os independentes aqui, que são os pontinhos brancos, dentro do bloco democrata, né? Isso é claro que nos Estados Unidos a identidade partidária é algo mais forte, mas seria interessante, por exemplo, replicar esse exercício para o Brasil ou para outros países onde a identidade partidária tem o partido de facto e tem o partido de jure, e esse partido recuperar o que é esse bloco político de facto que vota junto à medida que várias votações, várias instâncias de votações acontecem. Bom, ainda assim a gente gostaria de fazer mais, né? Porque esse modelo não tem um elemento exógeno, né? E o que a gente poderia dizer se a gente adiciona também um elemento exógeno? Nesse caso, acontece que a existência desse elemento exógeno, uma variação completamente exógena, nos permite estimar, de novo, fazer uma adaptação de um estimador de Lasso, justamente para os elementos dessa matriz W, que é essa matriz que captura a dependência no cross-section. Na verdade, nesse paper, inclusive, a gente faz algo um pouco a mais, que é justamente pensar que essa matriz W, ela pode ser uma combinação de algo que para mim é completamente desconhecido, que a gente vai chamar de um desvio esparso, e ela é uma combinação também de matrizes que talvez eu conheça, ou que talvez eu postule que eu conheça, ou que eu faça hipóteses sobre como essa correlação no cross-section se dá. Não é necessário, é só um adicional, mas em muitos casos a gente pode ter hipóteses relativamente razoáveis, né? E, de novo, a gente vai aplicar aqui um método de machine learning, o Lasso, justamente porque a gente tem da ordem de n quadrados parâmetros para estimar. O nosso estimador de Lasso, na verdade, ele é justamente, ele penaliza os elementos de W, ele não penaliza os outros parâmetros, né, os outros parâmetros que estão dentro desse modelo, sujeito apenas uma restrição, que esse modelo seja estável no sentido espacial, portanto que as somas das linhas dessa matriz composta, né, que é o desvio esparso, mais as matrizes que você postule são menores do que 1. Bom, o que a gente encontra aqui, por exemplo, como a gente tem uma ilustração empírica, justamente usando stocks, que é olhar um pouco, assim, é justamente uma ilustração empírica, né? Não, não é muito mais do que isso, mas é tentar entender
da onde que está vindo essa correlação no cross-section entre diferentes stocks. A gente tenta, primeiro, extrair daí o que, que é comum entre todos os stocks, tirar esses chama French factors, são como choques exógenos. A gente tenta também capturar o que, que são correlações que vêm através de observáveis, como está no mesmo setor, no subsetor de atividade. Isso a gente insere dentro dessas matrizes que a gente postula como conhecidas, ou algo que é completamente inexplicável, ou idiossincrático, a pares de stocks, que são os desvios esparsos. E a ideia aqui é ver, à medida que eu adiciono mais family French factors, à medida que eu torno mais coisas observáveis, será que eu consigo capturar tudo, ou será que me sobra alguma variação que é completamente idiossincrática? E o que a gente observa, desculpa por ler dois slides de uma vez só, é que à medida que a gente adiciona mais family French factors, de fato ainda sobra basicamente a mesma, entre aspas, força de correlação no cross-section, e à medida que a gente adiciona vários fatores observáveis, o que realmente captura, o que realmente explica essa dependência no cross-section é o subsetor de atividade. Mas mesmo adicionando tudo que a gente pode adicionar, tudo que a gente observa como características dessas empresas, ainda assim nos sobra uma densidade bastante expressiva das relações que são capturadas como desvios esparsos, né? Sugerindo que mesmo com tudo que é observável, com tudo que comove no mercado, com todas essas correlações que são potencialmente observáveis como subsetores de atividade, ainda assim tem um espaço muito grande para com movimentos entre estoques que são absolutamente idiossincráticos e não capturados de outra forma. Usando aqui meus, talvez, 7 minutos que me faltam. Quantos minutos me faltam? 7? 5. Meus 5 minutos que me faltam. 5 e meio. 5 e meio, tá bom. Trabalhos mais recentes, a gente justamente trabalha para que a gente possa... quais são as hipóteses, quais são as características que nos fazem poder identificar essa rede, essa matriz W, e como com identificação, eu estou justamente querendo dizer que existe uma matriz única que explica essa dependência no cross-section. Acaba que essas condições de identificação são relativamente fracas, elas têm a ver com a simetria, né? As unidades dentro dessa matriz têm um número heterogêneo de conexões. Eu não vou entrar muito mais na tecnicalidade, porque afinal de contas eu tenho 5 minutos e meio, potencialmente agora já 5 minutos, mas claro que eu estou disponível, os papers estão disponíveis, ficaria muito contente em responder perguntas sobre isso também, ou mandar o paper. Isso nos permite, né? Bom, só falando rapidamente antes disso, o nosso estimador é um estimador baseado no ElasticNet, nesse paper, muito similar ao Adaptive Lasso, só que a gente tem essa penalização no L2, que garante um pouco mais de estabilidade, e uma aplicação que nós fazemos é justamente pensar não só na causalidade, como do ponto de vista do que é esse elemento de cross-section causal, mas também pensar como é que a gente pode usar isso para avaliar políticas de tal forma que sejam robustas a violações do Stable Unit Treatment Value Assumption, dado que quando uma unidade é tratada, outras podem também serem tratadas, e isso pode afetar a nossa capacidade de identificar de uma forma causal as políticas, os efeitos das políticas, né? E uma delas, né, talvez seja um pouco, não sei, talvez seja um pouco surpreendente utilizar essa aplicação aqui, mas eu acho que ela representa muito bem, é o fim da, aproveitando os 30 anos agora, mas é o fim da guerra no Afeganistão, onde a retirada das forças aliadas se deu foi um sequential rollout, né? Então a retirada em um lugar poderia afetar a existência de conflito em outros lugares, e a gente aplicou justamente esse método para nos assegurar que nossas estimações sobre os efeitos da retirada, que por ocasião são
tem um efeito negativo sobre a incidência de conflito no momento do anúncio, mas tem uma reversão no momento da retirada efetiva, para nos assegurar que esses efeitos são de fato robustos à violação da Sutva Type of Assumptions. 2 minutos, sim. Bom, o que isso nos permite? Eu não vou falar muito mais sobre esse paper, mas baseado em dados sobre conflitos, que aqui é realmente no universo Big Data, onde a gente tem dados sobre cada instância de conflitos entre as forças internacionais e os insurgentes, são mais de 500 mil observações georreferenciadas com uma precisão muito, muito, muito boa, a gente utiliza justamente esse método para nos assegurar que as estimativas dos nossos efeitos principais, eles são robustos à violação do SUTVA, são robustos à violação de potenciais dependências no cross-section que de outra maneira não seriam incorporadas na avaliação das nossas políticas, e a gente chega de fato a interpretação que os coeficientes são bastante robustos, e aí, a partir daí a gente pode falar inclusive de funções de resposta impulso em certo sentido, num sentido espacial, dado que a gente pode começar a pensar como que a existência ou retirada, existência de conflito, retirada de tropas de um determinado lugar afeta de uma maneira global, em certo sentido, em equilíbrio geral, os outros locais de um determinado país. Bom, eu acredito que eu estou quase sem tempo, mas uma coisa subsequente que nós poderíamos fazer é olhar para o que explica essas redes, o que explica essa dependência no cross-section. A gente encontra isso, a gente pode fazer para quase qualquer das aplicações, seriam regressões diádicas. Nesse caso, a gente encontra que, de fato, distância é realmente o que importa, além de outros aspectos, como mesmo controle territorial e por aí em diante. Bom, eu acho que eu já estou explodindo meu tempo, se eu não me engano. Deixa eu só concluir. Eu quis pincelar hoje, em vez de falar de um paper profundamente, eu optei por pincelar vários aspectos sobre dependência no cross-section e alguns papers alguns papers que eu tenho trabalhado que tem avançado um pouco nessa literatura, particularmente na direção de não só de estabelecer causalidade, mas também de entender como que estimadores de machine learning e associados a esse ambiente Big Data, onde a gente tem uma série de potenciais aplicações, elas nos ajudariam tanto num aspecto preditivo quanto num aspecto causal, e particularmente como é que a gente pode entender uma dependência de cross-section como um elemento causal ou um elemento mais para o lado preditivo. Tem muitas aplicações, eu acho que de fato, assim, quase como eu falei no início, quase que de propósito fiz aplicações em vários lados diferentes, e eu acho que eu paro por aqui e estou disponível para perguntas e, por fim, agradeço a todos pela oportunidade de participar aqui. Maravilha, Pedro. Obrigado pela apresentação. Deixa eu fazer uma pergunta antes de abrir para o resto dos panelistas. Hoje em dia, quando a gente pensa em finanças, né, a gente pensa em factor investing, por exemplo, que eu acho que o Paulo Hermani e a Ruli vão falar daqui a pouquinho. A gente pensa no factor zoo, né, que a gente tem uma montanha de fatores de risco que a literatura vem trazendo aí à tona e as pessoas não entendem muito bem qual o fator que eu tenho que usar, né? Isso a gente pode pensar numa grande network de fatores, né? Porque na verdade eles são muito correlacionados entre si, depende de como você mede o fator de momento de um jeito ou de outro. Obviamente esses dois fatores são fatores de momento e eles vão estar muito correlacionados. E mais importante do que a seleção dos fatores individuais é o espaço que eles estão reproduzindo, né, que estão spanning. Como é que a gente poderia trabalhar com isso utilizando essa abordagem de redes? Pega todos esses fatores, a gente tem um cross-section deles, tem um painel, né, e tem, obviamente, tem 300 fatores, mais ou menos. A gente vai ter aí dados diários de pelo menos 20, se não 40 anos, 20, entre 20 e 40 anos de dados diários. Como é que a gente poderia fazer uma abordagem para tentar entender o que esses fatores realmente estão dizendo, o que você ganha quando você coloca um fator? Dado que eu botei esse fator, qual outro fator que faz sentido?
incluir na minha regressão em vez de, né, no meu, em vez daquele outro que está muito correlacionado com o primeiro. Sim. É, o que eu pensei imediatamente foi ali, né, naquele paper onde justamente estava tentando explicar a correlação no cross-section entre vários estoques e ver, adicionando from French factors e vendo o que que exaure a correlação no cross-section, a gente poderia pensar naquela etapa ser uma etapa em si em alta dimensionalidade. Adicionar 300 fatores e ver ali, dentre eles, qual a combinação ótima que chega mais perto de exaurir. Não acho que o objetivo aqui é a correlação no cross-section ser zero. A correlação no cross-section, de alguma forma, depois de ter projetado a influência dos 300 fatores, né, ela necessariamente vai chegar a zero, mas se a gente puder fazer, uma coisa que poderia ser feito é adicionar um elemento de alta dimensionalidade ali para que se selecione os fatores tal que a dependência no cross-section seja minimizada, não necessariamente chegar a zero. A ideia é que, bom, se várias coisas estão se comovimentando se elas estão se comovimentando, deve ser que, afinal de contas, é a própria intuição através desses fatores, deve ser que a utilização desses fatores vai eliminar parte dessa correlação no cross-section. Então, essa é uma coisa que certamente poderia ser feita, né? Outra é, de fato, fazer alguma, de alguma forma, a gente poderia pensar em blocos, por exemplo, de fatores, né? Fatores que se... mas isso pode ser feito de várias maneiras também. Pensar como agregar esses 300 fatores em algo que seja um pouco mais... A gente pode pensar de várias maneiras, mas eu posso pensar também em como eu posso classificar ele em diferentes blocos, de tal que eles peguem, eles capturem fenômenos diferentes, né? E fazer isso de uma forma empírica. Aí seria uma network dos fatores, né? Em oposição a uma network dos estoques explicado pelos fatores ou exauridos pelos fatores. Mas acho que essa conversa pode ir longe, então não quero também expandir mais por enquanto, mas é uma pergunta muito interessante. Obrigado, Pedro. Bem, na ausência de perguntas da plateia, vou passar então a palavra para a Ruli, que vai falar um pouquinho aí do trabalho que eles vêm desenvolvendo. Opa, chegou aqui uma pergunta. E se identificássemos blocos de fatores, Pedro? E aí reduzir a dimensionalidade desses blocos? O autor acha que faz sentido? Eu acho que faz sentido. Acho que faz sentido. E não sei quem fez a pergunta, mas poderia ser um projeto. Boa. Vamos lá, Rolly, contigo agora. Boa tarde. Primeiro dizer que eu estou muito feliz de estar de volta aqui na Fundação, agora como uma agente do mercado, representando a Daime Investimentos. A nossa ideia hoje é falar um pouco sobre os de Data Science em fundos quantitativos. Então, hoje existe uma demanda crescente aí por cientistas de dados no mercado, e especialmente no mercado financeiro, e a gente quer dar um overview geral do que a gente faz com isso e uma aplicação em particular bem interessante, que é a estimação da matriz de covariância. Bom, então, primeiro falando um pouco sobre o que são os fundos quantitativos, ao contrário de fundos discricionários tradicionais, num fundo quantitativo o processo de investimento ele é sistemático e automatizado e não está sujeito a decisões subjetivas no dia a dia do fundo. A gente se baseia em métodos científicos para construir a nossa carteira, então as hipóteses elas são testadas, usando uma grande quantidade de dados, backtest, simulação, enfim. E a partir disso a gente consegue obter uma diversificação bem mais eficiente do portfólio. Com isso, o resultado é um fundo que, no geral, consegue ser mais descorrelacionado de índices de mercado e, nos últimos tempos, tem entregado retornos bastante consistentes e acima do benchmark. Acho que, para começar, assim, a gente precisa fazer uma diferenciação do caminho dos dados dentro do fundo. Então, acho que tem três etapas principais. A primeira é a arquitetura de dados. Então, todos os dias, milhares ou milhões de novos dados são gerados no mercado. Esses dados precisam ser coletados, filtrados e armazenados de uma forma eficiente, que a gente consiga acessar e utilizar no dia a dia. Tudo isso fica numa caixa de arquitetura de dados, a forma como a gente vai armazenar, banco de dados, enfim.
Depois, esses dados coletados e filtrados passam por um processamento, e aí é o grande diferencial de um processo sistemático, a gente consegue escalar esse processamento de dados com algoritmos, então a gente consegue cobrir uma quantidade muito maior de ativos e em muitos mercados ao redor do mundo. Na etapa de processamento, o que os algoritmos fazem é procurar padrões dos dados que possam ser transformados em sinais, que a gente vai usar na parte de análise. E, então, na parte de análise, entra a parte principal de técnicas de data science. Modelagem, estatística, econometria, aqui simulação, testes, enfim. E a partir disso a gente consegue construir o nosso portfólio. Bom, então um problema central em finanças é a construção do portfólio, e no fundo não seria diferente. O nosso objetivo final é minimizar o risco para um dado retorno esperado. E aí a gente tem aqui a formalização de Markowitz nos anos 50, que é exatamente dada por esse sistema. Então a gente quer minimizar essa expressão sujeita a essa restrição. Eu não vou entrar aqui em detalhe, mas a solução desse sistema, ela envolve o inverso da matriz de covariância H. É um resultado teórico muito bonito, mas que tem uma dificuldade de implementação, que é justamente estimar a matriz de covariância, que é uma variável latente. Então, os pesos do portfólio, eles dependem do inverso da matriz de covariância, e quanto mais ativos a gente tem no universo de investimentos, mais complicada é essa tarefa, porque a matriz de covariância acaba se tornando uma matriz de alta dimensão. Então, aqui só ilustrando, se a gente tem dois ativos, a gente tem que estimar três entradas distintas na matriz de covariância. Se a gente tem três ativos, seis entradas distintas. Generalizando para N ativos, isso meio que cresce exponencialmente com o número de ativos. E aqui acho que é importante a gente fazer uma separação. Então, existe a parte de encontrar um estimador para essa variável latente e depois escolher a técnica de estimação para estimar, então, a matriz de covariância. Sobre os estimadores, a gente está interessado em estimar a matriz de covariância condicionada dos ativos, e a gente sabe que essa matriz ela varia consideravelmente ao longo do tempo. E aí entram as dificuldades adicionais, né? Que a estimação da matriz de covariância tem bastante ruído, isso piora à medida que o universo de investimento cresce, porque a matriz de covariância acaba se tornando uma matriz de alta dimensão. A abordagem convencional de mínimos quadrados ordinários não é adequada nesse caso. E a gente tem que considerar técnicas que controlem para os problemas de superparametrização e correlação elevada entre os ativos. Falando então primeiro dos estimadores, aqui só um pouco de formalização. Então, se a gente tem esse vetor de retornos aqui dado por RT, e assumindo que ele é que os retornos são ruídos brancos, a matriz de covariância condicional populacional tem essa cara aqui, condicionada no conjunto de formação IT. A forma mais direta de aproximar a matriz de covariância condicional populacional é calculando a matriz de covariância amostral, e aqui a gente pode usar tanto uma janela móvel ou uma janela crescente, mas o fato é que esse é um estimador ingênuo e bastante simplificado, e a gente consegue obter alguns resultados superiores usando estimadores um pouco mais complexos. Eu não vou entrar em detalhe aqui, mas eu coloquei alguns exemplos aqui, então os modelos GARCH multivariados, em particular o GCC, o VHAR, que é uma extensão do HAR do CORS, então usando dados intradiários para calcular a matriz de covariância e depois colocando isso numa abordagem autoregressiva, ou ainda os modelos de fatores que também podem ser usados nesse caso, que a gente consegue decompor a matriz de covariância numa matriz de covariância dos fatores, e uma matriz de covariância residual. A vantagem nesse caso é que a gente consegue diminuir a dimensão da matriz de covariância, porque geralmente o número de fatores ele é menor do que o número de ativos, mas esses estimadores acabam sendo viesados. Passando então para a parte de estimação, a gente tem dois problemas principais. O primeiro, que é a dimensão, e o segundo, que é a instabilidade da matriz de covariância quando os ativos são muito correlacionados. Então, como eu disse, quanto mais ativos a gente considera no universo de investimentos, maior a matriz de covariância que a gente tem que estimar. Além disso,
é um fato empírico que a matriz de covariância ela é bem persistente, então ela é bem modelada por processos do tipo, por especificações do tipo autoregressivas. Então, além de todas as covariâncias e variâncias que a gente tem que estimar, ainda tem todas as defasagens, e aí o número de parâmetros para ser estimado acaba crescendo consideravelmente. E aí, se a gente considera uma abordagem convencional do tipo OLS, esse excesso de regressores acaba resultando em overfitting. Um outro problema é a instabilidade da matriz de covariância quando os ativos são muito correlacionados. Então, só mais um pouco aqui de formalização, sendo C a matriz de correlação dos ativos A e B, a gente consegue diagonalizar essa matriz dessa forma. E se a gente calcular o determinante de C, o que acontece é que quando Rho, né, a correlação entre os ativos se aproxima de 1 ou menos 1, o determinante se aproxima de 0, e aí, quando a gente inverte isso, né, porque os pesos dependem do inverso da matriz de covariância, os valores explodem e a gente tem uma instabilidade na estimação da matriz. Então, justamente na área que a gente mais precisa, que é da diversificação, ou de estimar uma matriz de covariância de forma mais precisa, é onde o cálculo é mais instável. Uma técnica bastante conhecida pelos cientistas de dados e que a gente também gosta bastante é a técnica de shrinkage. Então, começando aqui pelo modelo convencional, né, modelo de regressão linear simplificado, a função perda de OLS seria dada por essa expressão aqui. E a gente sabe muito bem que existe um trade-off entre viés e variância. Então, à medida que a gente tenta diminuir o viés, a gente acaba colocando muitos regressores, isso acaba aumentando o erro de estimação do modelo. Então, o que a técnica de shrinkage faz é uma regularização para controlar os problemas de superparametrização, que são bastante comuns quando a gente vai estimar a matriz de covariância, porque ela acaba se tornando uma matriz de alta dimensão. Algumas técnicas de estimação nesse caso, então, o laço, que já foi mencionado na apresentação anterior, acho que é bastante conhecida, as pessoas acabam usando para outras coisas, e a gente quer mostrar que isso também pode ser usado para estimar a matriz de covariância. Mas existem também outras técnicas de shrinkage, coloquei aqui um exemplo, que é o shrinkage dos extremos. Então, a gente constrói um estimador que vai ser uma combinação convexa de um estimador mais estruturado e um estimador simples, e aí obtém resultados um pouco melhores, no caso de superparametrização. E ainda uma outra técnica, aí um pouco fora dessa classe, que é a técnica de clusterização. Então, ao invés de a gente estimar a matriz de covariância de N ativos, a gente clusteriza esses ativos e estima a matriz de covariância de K clusters. E aqui a gente acaba solucionando, pelo menos mitigando, os dois problemas, né? Tanto da dimensão quanto da autocorrelação entre os ativos, porque, no geral, os clusters vão ser menos correlacionados que os ativos e a matriz vai ser consideravelmente menor nesse caso e mais fácil de ser estimada. Bom, dentro de um fundo quant, a gente usa data science assim, em praticamente todas as etapas do processo, né? Então, desde a parte de pesquisa, como eu disse, a gente coleta, armazena, filtra, analisa, depois estimação, modelagem, backtest, tudo isso, acho que são alguns nomes diferentes para as técnicas de data science que estão mais na moda hoje em dia. Na parte de implementação, então, colocar toda a nossa pesquisa em prática, isso envolve também um cuidado especial com os dados, tanto na hora de sistematizar os algoritmos, quanto na hora de automatizar os processos. E por fim, na nossa análise de resultados também. Então, análise de performance, comparação com os pares, aqui a gente consegue usar clusterização também, modelos de fatores, análise de estilo, e então a estimação da matriz de covariância em particular é só uma aplicação interessante, né? Mas eu acho que no dia a dia do fundo, todo dia tem um pouco de data science. A minha ideia era só apresentar assim, um overview do que a gente faz, como a gente pensa. Acho que nem todo mundo conhece esse tipo de aplicação dentro dos fundos. E aí abrir para perguntas mais específicas. Vamos lá, então. Tem algumas perguntas aqui da audiência. Primeiro, qual o perfil de um cientista de dados para um fundo quantitativo? Paulo, quer falar?
Deixa eu pegar, fazer alguma coisa. Meu computador travou e meu background sumiu. Bom, vamos sem background. Eu gosto do... Eu, como sou de formação, economista de formação e depois e fiz pesquisa em econometria, eu acho que o econometrista é alguém com muita boa base em econometria, é um perfil adequado para trabalhar em fundo quantitativo. Tanto que não é por acaso que a gente tem alguns na equipe. Mas, porque o econometrista ele acaba preenchendo alguns fatores importantes para a gente. Matemática, estatística, programação e, principalmente, conhecimento de finanças, né? Principalmente o economista financeiro. Mas, obviamente, o mais importante é ter uma formação quantitativa. Então, programação é principal, é requisito hoje para trabalhar no fundo. Todo mundo programa. Não necessariamente todo mundo é programador, mas todo mundo tem que saber programar. E capacidade de analítica, capacidade de lógica, muito importante também. Diria que são os principais quesitos. Boa. Aí a segunda pergunta da audiência a gente vê muito embasamento teórico em artigos clássicos, como o de Markowitz em 1952 e outros. Mas há avanços mais recentes na área? Bom, sem dúvida, né? Um dos nossos trabalhos é sempre estar pesquisando e lendo artigos novos, né? A gente tem bastante coisa recente em asset pricing e machine learning. Isso é um tema que interessa muito. Tem alguns resultados interessantes. Assim, muita gente acha que machine learning serve para o data science em geral, mas machine learning em particular deveria funcionar muito bem para prever preço. Sabe muito bem que prever preço é uma tarefa ingrata, né? Machine learning pode dar alguma capacidade de previsão, mas eu acho que é por aí que a gente faz a diferença. Acho que machine learning tem outras aplicações mais interessantes para finanças, inclusive algumas delas para estimar a taxa de covariância, como a Uli mostrou. Mas tem bastante coisa nova de machine learning aplicada a finanças e aplicada particularmente a asset pricing, que é muito interessante. E, obviamente, os resultados teóricos ainda são válidos, mas a grande dificuldade na prática é a implementação empírica. Pedro, você quer fazer uma pergunta? Posso fazer. Na realidade, o Marcelo comentou a parte de zoo factors, né? Uhum. Que tem a... Eu nunca consigo falar o nome daquela russa que agora está na... Svetlana. Svetlana. Brizgalova. Esse palavrão que você falou aí. Svet, tá bom. Então, no caso especificamente do artigo dela, eles usam um ferramental bayesiano, na realidade, para resolver o problema uma vez que você está numa dimensão razoavelmente alta, né? Eu não sei quais são as ferramentas que vocês usam, obviamente, vocês não vão dizer, mas eu acho que deve estar no radar de vocês o que eles fazem, porque até onde eu me lembro da apresentação dela, os resultados dela são extremamente surpreendentes, né, em termos de performance em relação a outros métodos. Você tem uhum. alguma coisa para comentar sobre isso? Assim, a gente usa mais uma técnica, não particularmente isso que ela faz, mas, sem dúvida, a gente está sempre procurando novas metodologias para reduzir dimensionalidade. Não quero entrar em muito detalhe, como a gente faz, como você falou, mas eu acho que na linha que ela trabalha é muito interessante. Deixa eu voltar aqui às perguntas da audiência, que está cheio. Além da dimensão das matrizes, algum tratamento no tamanho da série histórica? Quando começamos a usar décadas de dados diários, com milhares de entradas, e aí ficou cortada a pergunta. Mas vocês fazem rolling window, expanding window, como é que vocês brincam aí com a série completa? Depende muito da aplicação. A gente tem um problema, de fato, que em finanças a gente tem o tempo limitado, como você falou aí, 20, 40 anos de dados. Dependendo do dado, no Brasil, muito menos que isso. Então, vai depender muito da aplicação, mas
Ambas, dependendo da aplicação, a gente pode usar rolling window, dependendo da aplicação, a gente vai spanning. Muita questão se a gente quer o que a gente está querendo estimar, né? Pensando aqui por alto, a gente usa as duas técnicas. Então, não tem nenhuma, vai depender da aplicação, não tem nenhuma regra, tem que usar expandindo ou rolling, vai depender da aplicação. É pergunta muito genérica. E a última pergunta é como vocês têm utilizado algoritmos para detecção de potenciais sinais antes da etapa de análise econométrica? Tá, boa pergunta. Bom, nosso approach é mais partir da teoria, né? Então, a gente parte de modelos que a gente consegue ter pensar numa estrutura, em particular modelos de fatores, são nossos preferidos. E, a partir daí, a gente vai tentar identificar os sinais e construir o portfólio, aplicar no mundo real. Outro approach muito válido também, mas que a gente consegue, é começar por data mining, né? Que é começar pelos dados, tentar identificar sinais geradamente pelos dados. É um approach interessantíssimo. A gente precisa de outras ferramentas que a gente não um pouco diferente do que a gente usa para o approach que parte de teoria, por isso é importante a formação em econometria financeira, que conhece, que tem alguma intimidade com esses modelos. Então, vai depender da aplicação, vai depender do tipo de approach que você usa. O nosso approach é a partir da teoria. Apareceu mais uma aqui na tomada de decisão. Vocês usam 100% de informações de modelos ou alguma interferência humana? Não, é 100% modelo. A gente parte, todo o nosso processo é sistematizado, baseado em modelos quantitativos. Tanto o processo na análise de dados, decisão de investimento, construção de portfólio e mesmo trading, tudo a partir de modelo, não tem nenhuma interferência humana nem institucional. Maravilha. Eu acho que a gente podia voltar um pouquinho então, que o Pedro tinha uma pergunta para o Pedro. Bom. Que é um bom momento para a gente voltar. Então, gostei muito da apresentação. Não é bem uma pergunta, mas é uma dúvida que eu tenho que talvez você possa me ajudar a resolver. A tecnologia que você usa de network, você pode pensar também em GVAR como uma coisa bem parecida, né? O General VAR do Pesarana. E uma das hipóteses fortes no GVAR é que os teus regressores, as tuas variáveis exógenas, elas têm que ser exógenas fracas, né? E, às vezes, é muito difícil você testar essa hipótese. Em geral, as pessoas assumem. E, quando você testa essa hipótese nesses modelos GVAR de alta dimensão, às vezes você tem que fazer uma cozinha para conseguir, efetivamente, que essa hipótese seja válida, tá? Tem alguma ligação disso com o que você apresentou numa das aplicações? Eu acho que foi a última que você apresentou. Olha, tem. Eu acho que a diferença uma das diferenças, mas a maneira como, pelo menos, eu entendo a diferença entre essa literatura de identificação em VAR, que é uma literatura super extensa e que cresce com o tempo, e a literatura de identificação dentro de modelos espaciais, é o tipo e a razoabilidade de certas hipóteses que são particulares a aplicações, digamos, macro ou aplicações onde networks são envolvidas, né? Então, de fato, a hipótese que a gente faz aqui, que é uma hipótese de assimetria numa rede, ela tem uma interpretação quase que natural no contexto de networks, e ela é mais difícil de interpretar num contexto de VARs, né? Não necessariamente é impossível, estou dizendo assim, eu acho que ainda assim tem muitas potenciais colaborações entre o tipo de identificação que é feito em VAR, o tipo de identificação que é feito em modelos de networks, e eles poderiam muito bem se coadunar para, né, pegar, entre aspas, emprestados os resultados um dos outros, né? Do ponto de vista
do ponto de vista aqui da identificação da rede, a nossa hipótese é que existe uma variável exógena, um X, que ela pode ser fraca ou forte, mas que desse a questão aqui é, dado que existe essa alguma exogeneidade que nos permitisse identificar o que, que é aquele beta, aquele efeito da variável de tratamento, o que mais eu precisaria dentro daquele modelo para identificar também aquela variável, perdão, não variável, mas aquela matriz W, e lembrando que aquela matriz W é um elemento ultra de alta dimensionalidade, né? Então, a identificação dela depende da identificação da ordem de N ao quadrado parâmetros, é muito mais... enfim, é muito mais pesado nesse sentido, dado que poderia existir muito mais facilmente outras combinações de outras matrizes W que geraria o mesmo resultado observacional. Mas eu acho que as coisas elas ficam um pouco por aí. Eu acho que existe muito da literatura que ainda poderia ser incorporada de VAR dentro da literatura de identificação de networks e vice-versa, mas eu gosto muito desse paralelo, já perguntas que de vez em quando aparecem, e, enfim, gostaria muito de explorar essa avenida, tenho certeza que é uma avenida que poderia dar muitos frutos. Bom, a gente tem duas perguntas a mais aqui da audiência, para a Uli e para o PH. Alguma indicação de livro sobre trading quantitativo? Tantas opções que é difícil separar o joio do trigo. Obrigado. PH vai recomendar Lopes de Prado. Não. Até que tem algumas coisas interessantes no livro, mas não seria a minha primeira recomendação. Mas trade quantitativo, a gente tem, de fato, bastante coisa ruim, mas tem duas áreas que você pode separar, né? O trading mesmo, e aí eu acho que o livro do Cartena, que é um livro bem interessante. É bem interessante sobre isso. Exatamente. Modelos quantitativos, o approach que a gente gosta muito é modelos de fatores. Então, acho que não é exatamente, talvez a pessoa não tenha em mente muito o que é isso, mas o livro mais importante para mim, mais interessante, é do Andrew Wang, que é um livro de Asset Management, Factor Investing. É o livro que eu mais gosto, mais recomendo. Pedro, tem alguma indicação aí, Luiz? Então, o Paulo já recomendou um que efetivamente é o Catena, que é um clássico, né? Tem outras coisas também nessa direção, tem coisas bem mais antigas, né? que também estão associadas a essas regras de trade, que são os bear trades da vida, que utiliza outro tipo de abordagem econométrica, que é mais com integração entre variáveis, que você tentar fazer um long short entre duas variáveis, né? Aí tem trocentos mil indicações para isso, né? Mas o Catena eu acho que é um bom livro. Boa. Última pergunta da plateia: aplicação de data science e inteligência artificial são mais para estratégias de curto prazo, como HFT, ou algo mais voltado para o longo prazo? Para quem é? Para mim? Pode ser. Bom, eu acho que são áreas distintas. HFT, Ultra High Frequency Trading, de fato, tem bastante aplicação em machine learning. O próprio livro do Cartena, ele fala sobre isso. Ele fez, se não me engano, foi um coautor dele, deu um mini curso no IMPA, alguns anos atrás, sobre isso. E é bem voltado para alta frequência. Então, quem tiver interesse, recomendo ver o mini curso no Research in Options, uns dois anos atrás, sobre isso. Por exemplo, o que a gente trabalha não tem nada a ver com alta frequência, apesar de alguns algoritmos de execução a gente tem que pensar nisso, mas parte de investimentos mesmo é tudo baixíssima frequência. Modelos de fatores, né? Beleza. A gente tem um pouquinho de tempo ainda, tem uns 5 minutos, então se cada um quiser fazer uma pergunta, eu ainda tenho algumas perguntas na minha cabeça, mas não queria também monopolizar o espaço. Posso fazer uma para o Bruno? Com certeza.
O fato de você estar usando, né, esse procedimento que você apresentou permite, na realidade, uma eficiência computacional muito grande, né? O fato de você estar usando a norma conjugada, etc., né? Isso eu acho que é o grande plus desse artigo, uma vez que, se você for usar MC-MC, esquece, porque isso vai demorar 3 dias para você conseguir alguma coisa, né? Mas, com isso, você paga um preço, né? Que você tem que usar as normais conjugadas para você, né, utilizar esse tipo de procedimento, né? Vocês pensaram em alguma extensão disso para outros casos ou não? Então, esse é o que a gente já estava até conversando com o Marcelo na última apresentação que eu fiz, né? Que, na verdade, mesmo usando essa forma simplificada, a gente tem um problema da dimensionalidade, porque a gente, na verdade, imagina que você tem M séries, você vai ter fatorial de M possíveis ordens. Então, mesmo numa forma super simplificada, já é um desafio, né? Então, qualquer tipo de simulação adicional ou introdução de complexidade já praticamente acaba com um approach. Então, ele, de fato, é um problema bem restrito. E conhecendo o Ed, eu imagino que ele queira também fazer uma ordem dinâmica também, né? Que a ordem vai mudando ao longo do tempo, que vai introduzir mais dimensionalidade ainda. É, mas o fato de você estar usando essa tecnologia te permite fazer as coisas sequenciais, mas você paga o preço de normalidade, tá? Então, o Ed, como bom bayesiano, está sendo meio clássico, por um lado, e tornando a coisa mais simples, né? Que, se for tornar a coisa mais complicada, esquece que você não consegue efetivamente. O tempo computacional disso é muito grande, né? Sim. De fato, é um problema sério. A gente não pensou ainda como resolver isso de uma forma computacionalmente viável. Eu queria terminar, então, com uma pergunta rápida para a Uli. Eu sei que eu tenho acompanhado também no LinkedIn, né, os posts que você tem feito sobre matriz de covariância, sobre um pouquinho de cada coisa, tá, que são bem interessantes. O problema de volatilidade, quando a gente pensa em volatilidade, a gente tem uma gama assim, gigantesca, né, de modelos, né, e modelos que vão olhar para a volatilidade como algo latente, modelos que vão basicamente aproximá-la usando volatilidade realizada, modelos que combinam as duas. Eu não quero nem falar do modelo em si, mas como é que vocês conceberam essa coisa de, pô, a gente tem que escolher algum tipo de modelo, qual foi os modelos iniciais que vocês consideraram quando foram começar o trabalho? E já emendo com uma perguntinha da audiência sobre se o tuning desses parâmetros são feitos diariamente ou vocês não precisam ficar reestimando nada, como é que funciona? Bom, sobre a volatilidade, acho que a gente começa do mais simples, né? Então, todos os estimadores ingênuos começa por aí, usa como benchmark. E aí, eu acho que uma coisa que pesa muito no nosso processo de decisão também é a facilidade de implementar aquele tipo de estimador ou não, né? Então, estimadores com dados em alta frequência são um pouco mais refinados, estimadores com modelos um pouco mais complexos também, e dentro de um fundo e uma coisa que você tem que colocar em produção, isso conta muito, além da capacidade preditiva de cada estimador. Então, são essas duas coisas, acho que, tanto como que o estimador se comporta dentro e fora da amostra, e como que a gente consegue implementar ele de forma factível no dia a dia. Maravilha. E sobre os parâmetros, acho que Paulo pode falar melhor do que eu. Não quer se comprometer? Bom, não, em geral não. Em geral, assim, otimização de parâmetro é uma quase proibida dentro do fundo, porque isso pode levar a muitos mais problemas que soluções. Então, geralmente, a gente tem modelos que são mais... É mais simples do que isso, né? Um modelo de fatores. Né? Em geral, a gente vai olhar um modelo de fatores, mas o modelo de fatores a gente está atualizando tudo diariamente. Então, tuning de parâmetro não é exatamente uma coisa que a gente gosta.
Faz sentido. Bem, vamos encerrar por aqui, posso, então. Posso só fazer uma provocação com o Paulo? O problema todo da modelagem é que é estrutural, né? Quer dizer, sim, total. Como é que vocês lidam com esse tipo de coisa, se é que dá para lidar? Sim, de fato é um problema. Assim, obviamente que a gente gostaria do mundo que não tem gap estrutural, covariância estacionária, fácil de estimar, mas muitas vezes isso não acontece na prática. Então, exatamente, que você tem que fazer o backtest que vocês fizeram. Você pegou um ano de 2020 que foi um terror, na realidade. Se as coisas sobreviveram 2020, parabéns, né? Que realmente exatamente. Obviamente, o backtest é só uma das coisas que a gente faz, né? Backtest, simplesmente, ele te diz como foi a realização do investimento para aquela realização do processo chocado. Muito fácil fazer um backtest lindo que, na prática, não vai funcionar. Então, obviamente que é muito importante partir da teoria justamente por isso, né? A gente parte da teoria e o backtest acaba sendo um reality check. E, obviamente, a gente faz simulações, é sempre possível a gente fazer simulações e estresse nos inputs, nos parâmetros, para tentar justamente alguma coisa que, em média, funcione mesmo com quebra estrutural, né? Às vezes, é uma ilusão achar que, em fundo quantitativo, a gente faz previsão do preço e acerta tudo. Não, a gente quer simplesmente um valor esperado positivo para o investimento, e às vezes esse valor pode ser simplesmente, a gente acerta 51% dos trades, né? Desde que a gente ganhe mais que perca. Se o valor sempre esperado sendo positivo, a gente vai repetir aquele processo várias vezes, deixa ali os grandes números trabalhar, e assim que for, quando já funciona, né? Então, a gente quer modelos que sejam robustos, que é estrutural, mas tem que viver com isso, né? Não tem mágica. Maravilha. Agradeço a todos pela presença, pela participação. Acho que a gente teve uma sessão super, super bacana aí sobre finanças. Foi legal do Pedro Souza, né, ter adaptado um pouquinho a apresentação dele para incluir alguns fatores de forma frente, deixar todo mundo feliz. E eu agradeço novamente a Damon por ter patrocinado o Encontro Brasileiro de Data Science. Agradeço muito a participação da Uli e do PH, assim como do Luiz Fernando, do Pedro Valls e do Pedro. E a gente fica por aqui, às 6 horas a gente volta, a gente vai ter uma mesa redonda sobre dados, basicamente, dado que a gente está numa conferência sobre Data Science, e eu acho que muitas vezes a gente acaba esquecendo, né, que o nosso grande objeto de trabalho são os dados, a gente tem que ter carinho com eles. Então a gente vai ter uma mesa redonda super legal com Leonardo Monastério, que acabou de lançar o Guia Prático de Análise de Dados aqui para o Brasil. Vai estar o Ricardo Darres, que ele toca essa iniciativa fantástica chamada basedosdados.org, que basicamente tem todos os dados possíveis e imagináveis, eles colocam lá limpinhos, bonitinhos, para facilitar a pesquisa. O Guilherme Jardim, que escreveu o primeiro capítulo do Guia Básico de Análise de Dados aqui no Brasil, falando sobre causalidade, e não devia ter falado isso, porque eu esqueci quem é tem mais uma pessoa, mas eu esqueci, não devia ter nomeado quem eram os palestrantes, né? Mas de qualquer forma vai ser, o Márcio Holland vai coordenar, vai moderar a palestra, eu acho que vai ser super, super bacana para quem está interessado em fazer pesquisa aplicada no Brasil. Ah, vai ser a Ana Paula Appel, da IBM, que é fantástica, ela, entre as suas invenções, tem milhares de patentes lá, e vai ser super legal ouvir a opinião dela, tá bom? Pediram aqui para soletrar o nome do autor do livro recomendado, eu já coloco aqui, eu respondo lá, tá bom? Um grande abraço a todos, muito obrigado aí pela participação.